noite. Hoje vamos falar sobre tirar ou não RG de criança. Então, fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te passar essa informação. Doutora, posso fazer uma perguntinha? Só uma perguntinha. É obrigada tirar RG de criança? Porque depois ele vai crescendo, vai ter que mudar a foto, começa a ser alfabetizado, vai ter que ter assinatura. O RG, ele é muito importante porque nesse documento, além da foto do seu filho, vai ter a digital dele. E a digital é muito fácil, se acontecer qualquer coisa com essa criança, de ser identificada. Na certidão de nascimento, tem poucas informações. Só vai ter o nome da criança, a filiação, nome do pai, da mãe e os avós. E o dia que ela nasceu e onde ela nasceu. Não tem nenhuma foto que identifique aquela criança. Não tem nenhum registro na base da polícia que consiga localizar algum familiar dessa criança. Então, é muito importante ter o RG. Por quê? Se acontecer um acidente pela digital, vai localizar algum familiar dessa criança. Se essa criança for roubada, sequestrada, qualquer coisa que aconteça com essa criança que precise envolver a autoridade policial, com a digital dela no sistema, vai ser mais fácil localizar essa criança e entregar para os seus responsáveis. Então, fica a dica, fica essa informação jurídica. Já deixa aqui nos comentários se o seu filho já tem o RG, a cidade que você está falando. Se inscreva no canal e ative o sino. Obrigada.